Como que, vai ser a, como que vai ser a sequência, Zé? Ah, só um minutinho, Bernardo. Está me ouvindo, Bernardo? Estou tá. ouvindo. tá bom. A Cecília. É... Aqui, pode que a Cecília. A Cecília É o seguinte, Bernardo, nós vamos fazer. Se ela pôr o microfone, não. Está meu, meu, meio bagunçado. Desculpa. Bernardo, desculpa eu também. Bernardo, é assim, ó. Nós, antes, que você também participou, porque ia ser o Calevar primeiro, e a gente foi mudando de data e tudo mais, ele vai ser reprisado na segunda-feira. Então, nós vamos nós vamos ter, na verdade, é, talvez público hoje e segunda, mas sempre é todas as áreas do intervencionismo. Então, é quem faz intervenção mesmo. É, e fica aberto lá para as pessoas também assistirem depois. Tá? Perfeito. Muito bom, meu amigo. A família está bem, Bernardo? Graças a Deus. Tudo bem. Então tá bom. Você, você entrou, Cecília? Entrou? A Cecília tá aqui na mesa também. A Cecília Nobre, ela, ela veio, chegou do Rio agora, né, Cecília? E ela vai, vai entrar aí também o Depois você conseguir habilitar a Cecília para ela ficar na mesa. Ok, doutor. Obrigado. Tiago, tá aí? Estou vendo, tenho. Um... Deixa eu ver. Um Extintor aí. Cadê o Thiago. Tindor, acho que é o Tiago Brasília é, é o Tiago também? Pô, eu habilito o Tiago também, Kátia? habilitando tá bom Habilitando, já Tá ok. Ah, vai tranquilo, a gente sabe que tem um tempinho da plataforma. Se quiser, aí... a hora que você quiser, eu compartilho, viu, a, a tela. A gente. A gente sempre dá aí uns 5, 10 minutos Sim. a gente fazer, é, para pegar um pouco o pessoal atrasado aí. e Enfim, eu sei da eu sua sei, eu também diferença aí de horário. A gente vai Não, tentar tô... manter o um... mais. Então tá bom. Aqui meu horário está favorável. Para imitar o vinho dele. E ele vai sortear. É um, ele tem um vinhaço, ele, ele é dono de uma, uma vinícola muito famosa lá. E ele vai sortear um vinho pra gente hoje à noite Óbvio. E, e o cara tá na França? Ele tá lá. Ele tá é por lá. isso que o horário foi mais cedo, então. Foi isso, foi por causa dele. Adaptar para o cara. Que depois, não fica e, tarde demais, né? Não, e era o Calevar e, e ia ser um, um encontro internacional. Isso. Que quando a gente coloca e, e muda nós da mesa, estou falando para nós da mesa aqui, essa tela aí está maravilhosa, viu? Ah, perfeito. E, e, e eu queria primeiramente aí nós estamos aguardando mais um integrante da mesa que é o doutor André, que vai, vai entrar, doutor André Mansano, e, e, mais de qualquer jeito nós temos um, um, um horário importante para cumprir por causa do Jean. É, que é um enólogo que vai falar conosco aqui ele vai falar no final da apresentação um pouquinho diferente do penha tradicional que a gente falaria no começo hoje a, a gente teria convidado também a participar na verdade o professor Calevar da Holanda porém o professor Kalevar teve um problema de saúde e ele não tá podendo aí é, participar conosco e felizmente nós temos uma mesa maravilhosa aí com o palestrante Dr. Bernard Mônaco, que é um grande amigo é, há muito tempo há muitos anos que a gente faz curso de neuromodulação juntos é uma referência de neuromodulação no Brasil e ele está fazendo aí um trabalho começando um trabalho especial maravilhoso aí nos Estados Unidos muito muito obrigado por estar com a gente viu Bernard você é fabuloso e nós vamos falar, ele vai falar de evidência da neuromodulação na síndrome pós-laminectomia. É, nós temos aqui na mesa também o Dr. Alexandre Mil, a Cecília Nobre, o Leandro Brown, o Tiago de Freitas de Brasília também referência em neuromodulação. E eu queria também antes agradecer as, as empresas que patrocinam. A Sobramide, nessa, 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 nessa mesa também, nesse, nesse evento, que é a OMED e a Gênesis Med, e eles também nos ajudam a manter a plataforma, é, enfim. E é importante essa participação da indústria sempre conosco aqui. Convido de novo sempre a todos a ficarem sós da Sobramide, é, que é uma sociedade médica que tem crescido muito, na nossa gestão está muito forte. O regimento interno nosso, é, ele, ele vai ser divulgado para todos os membros aí e ele inclui a, a, a intervenção clínica. Então não é uma sociedade só de intervenção de procedimentos. Nós temos que também entender que é uma sociedade médica é, como um todo e enfim e sempre o Dr. Bernardo está presente nos nossos eventos. Bernardo muito obrigado mais uma vez, seja muito bem-vindo, ser é mais do que de casa, ser é irmão do peito, aí, obrigado por tudo. Viu? Eu, eu que agradeço, agradeço as palavras aí, doutor Zé Luiza a referência aí, em assim como a mesa toda, doutor Alexandre Emil, o doutor André, o doutor Leandro, doutora Cecília, o doutor Tiago, que está aí prestigiando, agradeço sobre a Sobramide, que, como o Zé falou, sociedade de dos médicos intervencionistas em dor, que só tem crescido, né, em tamanho e importância. A Pain in Wine, né, que é um evento que eu aprecio, acompanho, e, e é um prazer. Tô aqui com o meu vinho também, né, tô, tô aqui acompanhando aí, ó. Boa, Baira, um, um brinde aí, todo mundo Isso aí. <laughs> boa, boa, boa. E é um prazer é, poder falar com vocês, claro que o Calevar acabou ficando doente e vou tentar manter o nível da, da conversa. Maravilhoso, é maravilhoso. O, o Bernardo, eu queria antes, meu amigo, colocar uma, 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 uma orientação aqui para o pessoal que está participando. Desculpa cortar você, o Andrezão está entrando. Kátia, abre depois o André na mesa para nós também, viu? E. e, e, e o, o, o Bernardo, o que eu queria te interrompi só para explicar a todos que estiverem participando, que as perguntas depois são feitas via chat. Então, a gente, no final da sua apresentação, temos aí a possibilidade, além da nossa discussão com as pessoas, os integrantes da mesa, de também fazermos essa, essa colocação aí, é, fazendo as respostas pelo chat. tá bem? Obrigado. Desculpa, Bernardo. Imagina, é perfeito. Bem, então, é... Eu vou eu vou falar com vocês sobre as evidências em, em neuromodulação na síndrome pós-laminectomia e para começar o assunto eu eu vou fazer um, uma tomada geral aqui uh, no assunto eu não tenho nenhum conflito de interesse relacionado com essa apresentação tá é, então o que eu vou falar é síndrome pós-laminectomia né, que é um nome Meio infeliz. É uma a síndrome pós-laminectomia, que seria uma... A tradução do, do, do fail back surgery seria uma síndrome da falha na cirurgia de coluna lombar. E, e a definição que Foley e Dirks deram é que é um estágio pós-cirúrgico após uma cirurgia ou mais de uma cirurgia na coluna lombar que foi indicada para alívio de dor seja essa dor na região lombar radicular ou ambas, né, ou seja, uma dor nas costas ou nas pernas ou as duas e que não teve um efeito positivo, né? Então é uma definição ampla, né? Que e ela não é incomum. Se você pegar os pacientes que sofreram cirurgias na região lombar em busca de tratamento de dor e que tem dor, não é um número pequeno. E, e então a incidência da, da síndrome pós né? vamos chamar assim, ela varia bastante, depende dos estudos, tem bastante variação, de 5 a 50% dos pacientes submetidos, por exemplo, a microdissectomia, que é aquela cirurgia microscópica, com mínimo acesso, né? Em que você descomprime uma raiz ou o canal. E quanto mais complexa a cirurgia, mais aumenta a incidência da síndrome pós né? Por exemplo, após a artrodese, a incidência já varia de 30% a 46%. Então, você vê que é uma incidência aumentada. Né? Quais são os fatores de risco? Existem fatores de risco pré-operatórios, intraoperatórios e pós-operatórios. Né? Então, é, existe uma, diversos fatores relacionados com a incidência de síndrome pós-monectomia. Então, dentre os, os fatores. Eu destaco aqui a hipocondria do paciente, baixa compreensão por parte do paciente sobre o procedimento, paciente depressivo, paciente com ansiedade, paciente com somatização, catastrofização é um fator também relacionado, problemas trabalhistas e pacientes com ganhos secundários têm relação com maior incidência de síndrome pós-venectomia e ela ocorre cerca de 12% em cirurgias para tratamento de instabilidade, né? Depois da primeira cirurgia e metade após a quarta revisão. E repara que eu estou falando de quarta revisão cirúrgica. Quais são os riscos intraoperatórios de você desenvolver síndrome após a manectomia? Então, quando você tem uma descompressão inadequada, quando o, o médico é muito agressivo na cirurgia, né, na manipulação do tecido neural, ou na manipulação de partes moles relacionadas à coluna lombar. Quando tem muita manipulação cirúrgica, quando o paciente tem doença oculta não tratada, quando tem retração, sangramento, uso de cotonoides. O uso de cotonoides eu até grifei, né? Porque quando você usa cotonoide no espaço epidural, ele deixa pequenos fragmentinhos no, no, no canal que vão virar o quê? Fibrose, né? Cicatriz, e que pode ter relação, eu vou falar isso com vocês. Fratura de pars, uso de metilmetacrilato, calor local. Então. Por que, que eu coloquei calor em Metil metaclato, metil -metaclato é um cimento, é um cimento ortopédico, um cimento ósseo, e para ele endurecer, ele libera uma calor numa reação exotérmica. Então, o aquecimento estrutural adjacente a estruturas nervosas pode ser fator relacionado com síndrome pós-menectomia. E o calor, separadamente, porque o é um uso de monopolar continuamente na, nas estruturas ósseas, ele também pode fazer lesão por calor, microlesão por calor, estruturas neurais relacionadas com incidência de pós -onectomia. Excessiva distração cirúrgica, deslocamento de material de síntese, né, falhas aí no problema de síntese cirúrgica, desestabilização pós-operatória estão relacionados. Quais são os riscos pós-operatórios de você desenvolver uma síndrome pós -onectomia? Então, a, a presença de um hematoma pós-operatório, infecção, infecção tem muita relação, com dor pós-operatória refratária, pseudoartrose, fibrose epidural, eu grifei até, que eu comentei que o, o cotonoide é um dos fatores relacionados com maior ocorrência de fibrose epidural, mas isso é um fator que varia também interindivíduo, né? tem indivíduos que tem mais fibrose, tem indivíduos que tem menos fibrose, pseudomeningocele, aracnoidite, alterações biomecânicas, instabilidade, perda de altura discal, herniações recorrentes, nível adjacente, e síndrome dolorosa miofacial. Tudo isso leva a síndrome pós-laminectomia. Muito bem. Metade dos pacientes, é, eles passam por mais de uma cirurgia. Metade dos pacientes que têm o diagnóstico. 87% dos pacientes já fizeram quatro ou mais terapias. E quais são as mais comuns? Fisioterapia. O, fisioterapia não especificada, né? fisioterapia Terapia geral, uso de antidepressivos, a estimulação elétrica transcutânea, e o TENS, né? É, é transepidérmica né? O, o acupuntura, bloqueios de nervos, intervenções psicológicas. É uma, um fato interessante é que boa parte dos pacientes eles usam opioide, né? Com tratamento assim no pós-monectomia. É uma parte menor. Que não chega nem à metade usando antidepressivos e anticonvulsivantes, sendo que a gente está pensando em dor crônica, onde os moduladores de dor têm um papel fundamental, muito maior do que o uso de opioide em dose contínua. E um fato muito interessante: uma minoria dos pacientes com síndrome de pós-glunectomia mantém o tratamento não medicamentoso. Então você vê o tratamento não medicamentoso, que é fundamental na prevenção e no, e, na, e no tratamento, a maioria desiste e mantém os tratamentos medicamentosos que a eficácia é muito questionada. Né? O diagnóstico da síndrome de pode ser postergado pelo cirurgião, é, que sempre acha que tem uma cirurgia que vai dar certo. Então, a média de diagnóstico, de tempo que leva ao diagnóstico de síndrome de é quase cinco anos com dor, porque o cirurgião sempre tem aquela outra opção que ele acha que vai resolver o caso do paciente. Então, existe uma postergação, vamos dizer assim, por parte dos cirurgiões no diagnóstico reconhecimento para o correto tratamento da síndrome pós-monectomia. É, síndrome pós de quem que é a culpa? Né? Então, existe um enorme número de cirurgias de coluna sendo realizadas e desses pacientes, um enorme número vai desenvolver dor pós-operatória mantida. É muito mais fácil para o médico, no atendimento primário de saúde, pedir um exame de ressonância magnética do que explicar para o paciente que ele não precisa desse exame. Então, quando o paciente vai ao médico, ele, ele quer um exame. Ele está com dor nas costas, ele está com uma dor indo para a perna, ele quer um exame de imagem da coluna. Então, ele vai querendo ressonância. Para o médico explicar para o paciente, examinar excluir bandeiras vermelhas e, e ensinar que o paciente não tem indicação desse, desse exame isso leva muito tempo né e, e isso posterga uh, na verdade isso leva o médico a fazer pedidos uh, de ressonância magnética para quem não tem indicação então eu, eu gosto de, de falar sobre a slow medicine que é uma vertente brasileira da medicina sem pressa né que é um, um surgiu o um movimento italiano e que tem dez princípios, né, que estão aqui uh, documentados, né? O, o, o tempo é, eu grifo porque hoje em dia a gente tem pressa para tudo e o tempo ele é fundamental para você gastar com o seu paciente, entender qual a demanda do paciente e poder oferecer o melhor tratamento, né? Então é fundamental individualização é, é claro que você precisa individualizar os tratamentos, autonomia e autocuidado, conceito positivo de saúde, né? Então, você tem uma ênfase na saúde, não na doença, né? É, prevenção, investir na prevenção, qualidade de vida, medicina integrativa, segurança em primeiro lugar, paixão e compaixão e uso parcimonioso de tecnologia. Tudo, esses são os dez princípios da medicina sem pressa, e. Eu escrevi um artigo na, na, para a Medicina Sem Pressa do Brasil, e ele está disponível aí no site. Quem quiser ler, bate a câmera aqui nesse, nesse QR code, que você vai ser direcionado a esse artigo. Que Eu fiz uma ironia chamada de slow back pain. Né? Low back pain é a, é, a, é a dor lombar. Slow back pain é a dor lombar sem pressa, vamos dizer. Então, a abordagem sem pressa da dor nas costas, e eu falo algumas coisas, é um artigo bem rápido. E vale a leitura para quem se interessar. Um exame de imagem mal indicado, ele traz mais danos que benefícios para o paciente. Então, é, é comprovado que, quando você faz um exame de imagem de ressonância magnética de coluna, num paciente que não tinha uma indicação precisa, você aumenta a morbidade e mortalidade desse paciente. Né? Então, é, isso tudo que eu estou falando ele, é, é o que leva uh, aos pacientes chegarem até nós na verdade, né? eu estou falando o que está por trás aí da cirurgia pós o Então, exame mal indicado traz mais danos né? do que benefícios e gastos na, em, em saúde com problema nas costas. Né? Teve um grande aumento de gasto financeiro né? com, a, com a dor lombar né? crônica de 97 para 2005 e isso não significou melhora em ganhos em saúde dos pacientes. Então, e, o que isso sugere? Sugere que talvez esteja ocorrendo um exagero no grau de intervenção e de investigações nesses pacientes. Né? Você teve um, um, um grande pico de gastos, de aumento de gastos, que não refletiu em um grande pico de melhora. Né? Isso é importante para a gente pensar, né? para a gente ajudar nosso paciente. Uma vez que você estabeleceu o diagnóstico de síndrome pós-monectomia, você precisa tratar. Né? O paciente está com dor, ele está sofrendo, ele precisa de tratamento. Qual que é o tratamento? Fisioterapia, reabilitação, exercício físico, medicação e educação do paciente. O paciente já fez esses tratamentos e não funcionou. Pelo menos seis meses de tratamento efetivo que não funcionou. Aí a gente pode considerar realmente a neuromodulação como uma etapa do tratamento. Né? Uh... Nos degraus degraus da, da, da OMS, de analgesia, então a gente começa com o tratamento clínico, aí tem as diferentes uh, linhas de tratamento, com tricíclicos, com inibidor não, é, não seletivo, uh, inibidor seletivo da, da, uh, do doais gabapentinoides, uh, analgésicos. Não funcionou. A segunda linha da escada ela é o pior é de fraco, então, tramadol ou combinação de dois eh, métodos analgésicos da primeira linha. Não funcionou, tem que mandar para o especialista em dor. Né? Aí, o que, que o especialista em dor vai fazer? Ele vai tentar otimizar medicações, então, ele tem antagonista NMDA, ele tem anticonvulsivantes, ele tem inibidores seletivos da serotonina, né, da recaptação da serotonina, e tem as terapias intervencionistas, que são os bloqueios, né? Uh, Inativação in, in de ponto gatilho e outros procedimentos intervencionistas, a desiólise né, para lise de fibrose epidural, falhou neuromodulação, é o próximo degrau. né? Então, a neuromodulação ela vem antes do uso contínuo de opioides. Né? Então, é, isso, isso é o que a gente segue. Antes de você deixar o paciente em uso contínuo de opioide forte, você vai oferecer a neuromodulação. Porque ela tem muito menos efeito colateral para o paciente, né? E traz muito menos prejuízo a longo prazo do que um paciente usando opioide contínuo. E a última linha da escada seria o uso de medicação intratecal, que também é um método neuromodulatório, né? Infusão intratecal de fármacos, mas não é o que eu vou focar nessa apresentação. Evidências, então, da estimulação medular na em pós né? Estimulação medular, né? vocês já estão, a maioria que está assistindo é intervencionista em dor, então já sabe que é o quê? É um gerador de impulsos elétricos, um marcapasso neurológico, que pode ser implantado em diferentes regiões do corpo, geralmente fica na região supra-glútea ou na região abdominal, ligado nos eletrodos que estão implantados no espaço epidural da coluna. Esse gerador vai emitir pulsos elétricos, né? diferentes maneiras de, de emissão de pulsos elétricos, e isso irá interagir com o nosso sistema supressor de dor, bloqueando ou diminuindo a dor sentida pelo paciente. Né? Então, é um método testável, e isso é algo bem importante, porque antes de você implantar o um marcapasso neurológico, o um neuroestimulador, você pode testar a eficácia desse aparelho no paciente. E, a depender da resposta do paciente, você define se vai ou não realizar um implante definitivo desse neuroestimulador. Tá? Ah, muda a vida de muitas pessoas. Né? Esse, essa reportagem que saiu na UOL no ano passado, ela, ela mostra que o estimulador medular auxilia em casos de dores crônicas e mostra alguns exemplos de pacientes que mudaram de vida depois do uso do estimulador medular. Eu pude participar dando umas informações quem quiser ler também é só bater a câmera no, no, no QR code que você vai vai ver a reportagem falando sobre estimulação medular uma reportagem que eu achei que ficou bem feita sem sensacionalismo bem pé no chão tá? é, como eu como eu faço eu gosto de fazer estimulação medular é, guiada por neuromonitorização eu, eu sou neurocirurgião então eu uso mais eletrodos em placa, eletrodos cirúrgicos do que os percutâneos, mas você pode fazer implante de eletrodo percutâneo, não precisa fazer cirurgia aberta, né? Para síndrome pós-laminectomia, a minha preferência é usar eletrodos em placas, mas eu sei que tem colegas aí uh, uh, na mesa que tem uma experiência brilhante com percutâneos, com, com resultados excepcionais nos pacientes. Isso varia é, entre tanto o médico como o paciente, né, a terapia que você vai oferecer. E, e eu faço, então, guiado por neurofisiologia e gosto de usar eletrodo em placa. Esse estudo, que saiu na Pain Physician em 2017, ele, ele mostrou que o número de pacientes com síndrome de uh, na, na população avaliada nos Estados Unidos estava em torno de 122 mil é, pacientes com esse diagnóstico. E desses 122 mil pacientes, apenas 5.328 tinham estimulação medular implantada. O resto estava em tratamentos outros. Né? O que isso mostra? É, 4,3% apenas dos pacientes estavam sendo tratados com estimulação medular. Muitos não vão precisar de tratamento neuromodulatório, ou porque responderam bem ao tratamento clínico, ou porque. A dor é pequena e não impacta a vida ou a funcionalidade do paciente. Então, o paciente tem uh, um pouco de dor pós-operatória, mas que é totalmente aceitável, ele tem uma vida normal. Ele não precisa passar por um procedimento cirúrgico, implantar um dispositivo no corpo por causa disso. Né? E, e em relação ao custo, né? o, os custos vão diminuindo ao longo dos anos, porque conforme o custo inicial da neuromodulação é alto. Mas conforme o paciente vai tratando, o custo se justifica. As evidências na estimulação medular para a síndrome pós-aminectomia, elas começaram a ser discutidas depois que o Richard North publicou esse artigo em 2005. E o que que ele mostrou? Que era mais barato e mais efetivo você utilizar estimulação medular do que fazer uma nova cirurgia na coluna de pacientes com síndrome pós-anectomia. Então esse estudo foi um marco na neuromodulação, porque ele mostrou isso, ele mostrou que era um procedimento custo-efetivo, né? E era superior a uma nova cirurgia de coluna, mais barato e com resultado clínico superior. Então isso mudou a cabeça de muito neurocirurgião que fazia cirurgias repetidas de coluna e passou a enxergar o paciente de uma maneira mais funcional. O que, que você precisa promover para o paciente? A estabilização de uma microestabilidade que é questionável, ou deixar o paciente sem dor. Né? Então, ele, ele, depois desse estudo, uh, foi feito um modelo, né, de, um, de um estudo multicêntrico internacional randomizado, que é o, o, o Evidence, que não está publicado ainda o resultado final tá, desse estudo aqui. Que é um estudo internacional multicêntrico, randomizado e controlado sobre estimulação medular versus reoperação, em, em diversos centros. Tá? Primeiro estudo multicêntrico, randomizado, controlado, para pacientes com síndrome de pós-nonectomia, que foi publicado, ele vem do ano 2007, a Medtronic é, patrocinou esse estudo, né, os pacientes usavam o Synergy, que era um neuroestimulador antigo, acho que o Zé, aí o, o, o Tiago, o pessoal que tá na mesa, aí o, o André, talvez, o Alexandre, o pessoal que tem experiência, é, deve ter utilizado no passado, né, que era estimulação tônica e com baixa, poucas opções de variação de frequência, inclusive, largura de pulso limitado e que tinha um, uma duração da bateria também menor, né, e o que, que esse estudo mostrou? Ele comparou a estimulação medular, então tônica, clássica, né, da Medtronic pioneira no Brasil, no Brasil não tinha outras marcas de neuroestimulador até então, e ele comparou com o melhor tratamento médico disponível. E teve uma diferença significativa para dor nas pernas dos pacientes com cirurgia de pós-anectomia e uma diferença significativa também para dor lombar, embora a melhor dor lombar tenha sido menor do que a melhor na dor nas pernas. Né? Esse foi o primeiro estudo grande, né? randomizado, controlado, cêntrico, para avaliação da estimulação medular em pacientes com síndrome de pós -domectomia. E esse estudo, o PROCESS, ele teve continuação e foi publicado os resultados de 24 meses de seguimento mantendo a mesma efetividade. Né? Então, os pacientes continuaram tendo melhoras significativamente maiores não só na dor mas também na qualidade de vida e na capacidade funcional né então é, foi, foram estudos que marcaram né, na, na, na neuromodulação e a sociedade internacional de neuromodulação a INS, ela quando publicou o consenso né o, o, o comitê o consenso do comitê de neuromodulação sob o uso de, eh, apropriado da neuroestimulação, baseou nesses estudos e tem um nível de evidência, então, para estimulação medular em síndrome e pós-anectomia, 1A, ou seja, tem um grau de evidência alto de funcionamento. Mas, outros estudos randomizados e controlados foram feitos, né, para comparar a estimulação medular, a efetividade da estimulação medular em síndrome pós-anectomia. O SENSA, né, que é um estudo uh, que marcou muito, que é o estudo da alta frequência, estimulação medular em 10 kHz. É, ele também fez um estudo randomizado controlado, e ele mostrou que não só a estimulação medular em alta frequência, né, falando em 10.000 mil Hz, ela era melhor do que o tratamento clínico mas era superior ao tratamento tradicional da estimulação medular tônica até então. Então, os pacientes respondiam à estimulação medular tônica, mas respondiam mais na, na estimulação medular com alta frequência. Né? Então, o Sensa mostrou esses resultados, tanto para a dor é, nas pernas como para a dor nas costas, tá? Então para dor nas costas teve uma melhora significativamente ainda maior do que a estimulação tônica e a dor nas pernas que a tônica já tinha um bom resultado, o, a alta frequência mostrou um resultado ainda melhor um estudo que foi conduzido pelo Dr. Capural que é um querido nosso aí que vem é, da aula no, no, em Brasília aqui no curso de neuromodulação é uma pessoa muito próxima e muito querida nossa aí e, e da mesa. Bem, o senza ele também mostrou resultados com segmento de 24 meses efetivos, né? Mostrou uh, que a, a terapia nos respondedores ela era sustentada, mesmo com segmento de dois anos. Então, é um estudo que o Capural também novamente estava uh, liderando, né? E mostrando uma efetividade aí no, no, na terapia de alta frequência, uh, dois anos após o implante. Seguindo essa linha de estimulação medular é, livre de parestesia, né, a estimulação em alta frequência, a grande novidade é que não, o paciente não precisava sentir parestesia na região de dor. Então, a Abbott ela tinha lançado já a, a, o Burst, né, a, as terapias com estimulação medular em salvas, que a, mostrou a superioridade também em relação à terapia tônica tradicional e superioridade em relação ao tratamento medicamentoso. Então, a terapia da Ébot é, em burst tinha ó, alguns diferenciais, né, que era a modulação não só da via sensitiva, vamos dizer assim, dolorosa, mas também da via afetiva, né? E o Sunburst, que é o um grande estudo randomizado e controlado para avaliação do burst em pacientes um, com, com sinopósonectomia, é, o Sunburst não só sinopósonectomia, tem outros pacientes também no estudo, mas mostrou é, uma superioridade também em relação à estimulação tônica, né, é, significativa. A preferência dos pacientes, a grande maioria preferia estimulação em burst. Né? E em relação à melhora uh, do burst contra a tônica, de não só não mostrar inferioridade, mas ela se mostrou superior. Né? Então, a estimulação burst, ela passou a ser a estimulação uma das estimulações mais utilizadas. Qual a diferença da burst para alta frequência? A burst, ela gasta muito menos bateria do que a 10 mil Hz. Né? E esse estudo, que foi conduzido pela, pela, pela Boston, na verdade, o Procon, é, que também é um estudo randomizado e controlado. O que, que ele comparou? Ele comparou diferentes tipos de alta frequência. Né? É, então ele comparou os, os 10 mil da Nevro com 7 mil. Né? A, a crítica é que os eles são pequenos. Né? Mas o que esse estudo mostrou? Mostrou que a efetividade da alta frequência ela é. A mesma para qualquer alta frequência que você está usando. Então, de mil para cima, não tem diferença. Então, você não precisa, o que, que eles falam? Você não precisa usar 10.000 Hz, porque você gasta muita bateria. Você pode usar 1.000 Hz com a mesma efetividade e com um acúmulo aí de 10 vezes de bateria, porque você está usando 10 vezes menos a frequência no estimulador. Né? Então, é, esse estudo é interessante, porque mostrou que você não precisa usar uma frequência tão alta para obter efetividade, né? Esse estudo que é o PROMIS, ele é um estudo que o Rigaud estava conduzindo. Rigaud, para quem não conhece, é um neurocirurgião francês é, de Poitiers, lá na França. Hoje eu vim é, é, da região de borgonha na França, né? O, o é de Poitiers. Eu tive lá com ele em Poitiers. Eu tive fazendo hands-on lá com ele, acho que 2000 14 ou 2013, algo assim, e um neurocirurgião habilidoso que usa muito eletrodo em placa, tem, assim como eu uso, ele usa uh, acessos pouco invasivos para implante de eletrodo em placa, e ele fez um estudo de estimulação multicoluna né, para o paciente que tem a dor predominantemente nas costas, na sinopósonectomia. Então, ele também fez um estudo multicêntrico, randomizado e controlado, mostrando efetividade na melhora de dor, se comparado com o grupo de tratamento medicamentoso, né? Então, a, o, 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 o Riguard ele também publicou esse estudo que saiu em 2019, mostrando multicêntrico, randomizado, controlado, mais um trial reforçando o papel da neuromodulação para o tratamento da dor. O Whisper, que é a estimulação é, perceptiva da Boston, usando 1.200 Hz, né? É, eles usaram então, eles fizeram um modelo de estudo com crossover. Então, eles fizeram um modelo de estudo que eles pegam os pacientes, fazem screening, medem a dor na basal. Uma parte dos pacientes vão para supra, é, vão para parestesia e uma parte para livre de parestesia. Depois eles fazem um washout curto de três a sete dias e o grupo que era supra passa a ser sub e o grupo que era sub passa a ser supra. E depois eles colocam o grupo preferido. Os pacientes tiveram melhoras comparados com o basal bem significativas, né? E o grupo que tem supercepção, que preferiu a livre de parestesia, também se mostrou com uma melhora significativa em relação à linha de base e sustentada ao longo de 12 meses, tá? Então, é um estudo também interessante mostrando que a Whisper, que é uma terapia subperceptiva também, feita pela Boston, pode ser utilizada com efetividade. Um outro grande estudo randomizado, controlado, de um tipo de onda livre de parestesia, ele foi publicado, liderado pelo Dr. Valejo, né, que é um conhecido nosso da neuromodulação, Sociedade Internacional, e ele usa o quê? Ele usa estimulação multiplexial de alvo diferencial que é o DTM, que é um novo método, vamos dizer assim, de estimulação medular glial, né, que ele descreveu com o estimulador Medtronic utilizando eletrodos percutâneos. Então aqui ele usa eletrodos percutâneos T9 e T10, né, ele faz estimulação com variações de frequências, recrutando diferentes tipos celulares, níveis de parestesia e mostrou uma efetividade também significativa e melhor do que a, a, o, o basal. Então, é mais um estudo randomizado controlado favorecendo a neuromodulação. O IVOC, o IVOC tem dois grandes estudos publicados em revistas de impacto. Né? Esse na Lancet Neurology, 2020. E, e o que é o IVOC? O IVOC é Saluda, é uma empresa da Austrália, e que eles fazem estimulação medular em alça fechada. Esse a gente não tem no Brasil ainda, né? Um, a saluda ele faz o que? Ele lê o potencial evocado epidural e, baseado na intensidade do potencial evocado epidural, ele faz uma correção na intensidade de corrente em estimulação tônica, né? Que o paciente está tá, sendo submetido. Então, quando o paciente tosse, deita, ele, ele tem instantâneas alterações de intensidade de corrente para promover uma estabilidade na estimulação tônica, e isso se mostrou. Efetivo no tratamento da sinopós né? E mostrou até uma certa superioridade do que os que têm alça aberta, ou seja, os que não têm a, a leitura do potencial evocado epidural. Então, é um, é um modelo novo de estimulação medular. E esse estudo do JAMA ele, ele confirma né, as, as, as superioridades dos pacientes usando estimulação medular em alça fechada. É mais um estudo randomizado e controlado, favorecendo a neuromodulação. Então, eu, eu falei sobre a evidência, que é nível 1A, ou seja, a evidência para tratamento de signo pós é, é, é bem estabelecida. Depois do consenso da Sociedade Internacional de, Modulação, de Neuromodulação, que mostrou a evidência 1A, baseado naqueles processos, naqueles estudos antigos da Medtronic, já temos outros randomizados, controlados, vários, que reforçam a, a, a evidência da, do funcionamento. Né? E aí eu chego nesse artigo que já mostra um outro lado da moeda, de que duas cirurgias não necessariamente fazem o diagnóstico de sinoposonectomia e que existe uma tendência uh, de viés nas estimulações medulares uh, por superindicação. Então, isso é o poder da indústria. Né, o poder da indústria sobre os médicos influenciar as decisões de implantes e estimuladores medulares. Então, assim como a indústria da coluna movimenta bilhões de dólares, a indústria da neuromodulação já está passando de 2 bilhões de dólares de movimentação por ano de capital. E, sem dúvida, existe uh, uma, uma uh, propaganda, um marketing grande da indústria que acaba. Uh, é, vamos dizer assim uh, iludindo uh, médicos que podem indicar para casos uh, uh, que não seria a principal indicação então quando eu falei das medicine lá no começo que eu falei que é importante a gente individualizar o paciente dar tempo para o paciente entender a demanda do paciente não abusar da tecnologia né é, e, e eu mostrei que a neuromodulação ela é extremamente efetiva, tem uma evidência sólida na literatura. A gente tem que manter a, a, as boas indicações para continuar obtendo os bons resultados. Né? Então, por isso que é legal vocês que estão acompanhando, se atualizando no assunto, é, otimizando os seus tratamentos que vocês oferecem aos seus doentes. Isso é super importante para não queimar uma terapia extremamente efetiva. Que foi o que aconteceu com a radiofrequência no passado. Uh, infelizmente, ela começou a ser usada em casos com indicação duvidosa, e isso acabou deixando, uh, tornando o mercado da radiofrequência bem mais complexo. O Zé é um grande médico de dor, e depois, num outro momento, pode falar sobre isso. Bem, para quem tem interesse aí nas técnicas de neuromodulação invasiva, esse é o livro que a gente lançou. Esse ano, O Tiago Golovac e eu. Né, sobre as técnicas de neuromodulação, o curso de neuromodulação invasiva para tratamento de dor de, de, de do StimDor, em Brasília, para quem tem interesse, já tem vaga aberta para o ano que vem, é uma pós-graduação em neuromodulação, né, endossado pela INS, Sociedade Internacional, e meu contato aí, para quem quiser, saúde aí, e obrigado aí, Zé, se tiver alguma dúvida aí, acho que dá tempo da gente conversar um pouco. Bem... É, Bernardo, parabéns, sabe? Uma das melhores apresentações de, de neuromodulação para síndrome pós que eu, que, eu, que eu já vi. Sempre a gente acompanha essas apresentações suas aí, com brilhantismo. Aí. Eu fiquei um pouco magoado quando você quis dizer daquela, daquele, daquela neuromodulação mais antiga, tônica, que na ordem você falou eu, depois você amenizou um pouquinho, mil... Tiago, André Manzano, sabe? A gente ficou um pouco sem tudo, mas tudo bem. Eu, eu quando eu comecei só tinha mais strong, não eu tinha sei. outra opção. É, é. Você também, né? Eu, claro. Só era e era e era tudo que a gente tinha. Até eu falo isso muito para o pessoal que a gente passa em curso aí e a gente sempre faz junto aí nossos eventos também a, a neuromodulação no passado. A gente falava o paciente, ó, ó, vai melhorar em torno de 40%. A gente tinha essa estimativa aí, que a gente passava o paciente. A quem falhava, até menos para o paciente, para gerar menores expectativas. Como você falou, a gente também estava numa fase de aprendizado e, tava, e sempre selecionou o máximo possível esse paciente. E hoje, a gente cons consegue falar para o paciente, quando indicado corretamente e ter uma expectativa mínima de melhora de 50%. O problema é chegar nessa indicação. Né? É, tem alguém aí com o som aberto aí, pessoal, que está um pouco aí. E eu queria te perguntar assim, ó, Bernardo, vou fazer uma saia justa para você e depois vou estender isso para a mesa e vou colocar também até uma resposta à minha própria pergunta, que eu nem sei se é, se é muito bem-vinda essa pergunta, mas é assim, ó. Chegou um paciente com uma síndrome pós-laminectomia. Para não ser tão apertada a situação, qual a onda, qual a modalidade de preferência? Vamos pôr umas duas ou três para cada um de nós aqui da mesa para a gente falar que eu, eu escolheria, entendeu? Então, primeiro nós escolheríamos. Eu, eu vou falar por mim primeiro. Eu gosto muito do Burst, tá? mas eu, eu entendo que o DTM... Tá, tá sendo bastante efetivo também para dor axial e eu deixaria nesse momento um pouco mais isso e a falta de experiência no, no high frequency é, me, não me permite falar tanto disso então deixaria mais ou menos essas duas aí aí eu passo para você bem depois nós jogamos a peteca para os outros aí para passar perto também viu eu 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 penso assim eu, ah. eu usei tônica muito tempo e, e funciona muito bem para a maioria dos pacientes. E a tônica, ela, ela gera parestesia na região de dor, é, e ela, para o paciente que sente como uma estimulação agradável, é a minha preferida. Agora, alguns pacientes, eles não gostam da sensação do estímulo da, da parestesia. Esses podem se beneficiar das estimulações livres de parestesia. Então, como eu entendo, a, o, o, as empresas. A, a, a Nevro, quando ela lançou a HF10, era estimulação nível de parestesia e não demandava muita técnica cirúrgica. Você coloca o eletrodo lá em T10, liga 10 mil Hz e acabou. No, tanto que eles não fazem nem é, teste intraoperatório, nada, não, não, não precisa. Então, é, é uma. É um implante tecnicamente mais simples. Só que o que aconteceu nos Estados Unidos? Eu tive há duas semanas aí com o pessoal, da, com o Timothy Deer, com o Falofsky, o pessoal da EnS eles, eles explantam muito é, nevro, porque o paciente não dura 24 horas de estimulação, tem que recarregar. Gasta muita bateria, muita, muita, muita. E o paciente não quer, ele fica é, é, cansado de tanta recarga. Não que não funcione a terapia, mas ele não, o paciente fica no, no, no recharge burden. Então, ele não, não quer. Então, é, não, não se usa tanto e outra, é caro. Aqui nos Estados Unidos, é caro o, o material da Nevro. É, eu estava falando hoje com o Kave, que é um colega da Suíça, ele está no curso da Nevro lá, que a Europa usa, né? Mas existe essa situação. Ah, os pacientes, então. É, que não toleram bem a parestesia ou que você tem dificuldade de obter uma parestesia na região da dor, eles passaram a ter a facilidade da Burst, que além de ser uma terapia agradável, que funciona bem na nossa experiência, né? é, ela facilitou também para o cirurgião. Porque você coloca o eletrodo lá mais ou menos na região de dor, ela está pegando o lombar só unilateral. Você põe Burst e resolveu o seu problema. E para o paciente também resolveu, porque ele está bem. Depois disso, as outras empresas ficaram meio que na obrigação de lançar terapias livres de parestesia, na minha impressão. Então, o que aconteceu? Primeiro a que lançou o High Dose, não sei se você lembra, o... que era High Density. High né? dose, é. E depois mudou para High Dose, Sim. que é a estimulação em alta dose é, livre de parestesia, que ela não era inferior à estimulação tônica. Só que, mesmo problema, eu usei alguns pacientes, eu tinha alguns pacientes uh, Medtronic que, que eu usei, eles ficavam normal, ficavam bem, sem dor, só que recarga, tinha que recarregar um dia, dois dias, tinha que recarregar, porque alta dor alto gasto energético. E isso não agrada os pacientes, a maioria, né? Alguns não ligam, mas a maioria não, go não gosta. E recarga frequente. E o Burst, quando ele lançou o Bold, que é aquele, a micro dose, que você faz ciclagem da estimulação em salvas, você conseguiu deixar o paciente com um estimulador não recarregável que dura sete anos, né? Então imagina que você tem um celular, em vez de carregar é o seu celular dia sim dia não, você vai usar seu celular sete anos sem precisar ligar ele na tomada. Isso influencia para mim a indicação dos pacientes que eu vou implantar. Eu prefiro o não recarregável. A onda, a maioria eu vou usar tônica. Os que não vão bem eu vou com burst. Mas eu, eu acho que um gerador não recarregável de longa duração é excelente. Tá bem. Vamos ver, ouvir a opinião do, do pessoal do, do... Vamos ver. O Alexandre. O Alexandre está com o microfone aberto primeiro. Vai lá, Andrézão. Obrigado por aí. Salve, carinho. salve. Deus. Desculpa, eu estou esperando acompanhar o manjo tomando uma paciência aqui. É, primeiro, parabéns. De fato, uma aula assim, uma baita de uma revisão, hein? Uma baita de uma revisão. Valeu, Bernardo. Obrigado. É, com relação à a, a onda eu tenho preferido usar a Burst, tá? Uh, alguns pacientes uh, eu uso tônica que são, para ser bem sincero, os pacientes que ficam um pouquinho incrédulos com a ausência de parestesia. Né? Tem alguns pacientes meus que eles preferem sentir porque eles parecem ter mais certeza que a coisa está funcionando. Né? Então, nesses pacientes eu prefiro a estimulação tônica. Com relação à bateria, eu tenho preferido também usar bateria uh, não recarregada. Tá? Eu acho que essa... Eu acho essa, essa recarregagem frequente, igual né? um iPhone, às vezes a cada um dia ou dois, três dias carregando muitos pacientes reclamam bastante mesmo. Então, mais ou menos, em linhas gerais, eu vou nesse sentido. Bem, o, o pessoal... Pessoal da mesa, a Kátia está dando uma mensagem na tela para vocês desativarem o um mudo, viu? Então, o Mil, Cecília. O Mil pode, pode falar, pode falar. Está aqui que ele vai ser ouvido. Pode falar você aí. O Mil vai falar um pouquinho, vai aparecer aqui. Vamos lá, fala aí. Vai lá, vai lá, vai lá. Renato, é primeiro queria... parabéns, cara. Realmente a sua aula foi uma revisão. Acho que o. Eu... É... Vou dar um assunto assim. Usou o tempo de forma maravilhosa. Parabéns. Eu acho que para alguns poucos pacientes, uma pequena experiência, alguns poucos pacientes falaram que falaram mal e falaram mal e falaram mal tem algum áudio aí aberto, pessoal aí na hora que o outro tá falando por sua gentileza. Pode... Então, acaba que acaba que eles falaram mal a a ativação tônica e então assim é, a ativação né, subliminar ela, ela realmente ela ela ajuda bastante para a gente conseguir é, ajudar esse paciente, então o Zé tinha falado aí sobre essa questão né de de qual modo é, é, eu acho que, que a ainda é superior. Mas, assim, uma dificuldade que eu vejo em relação à questão do, do implante é sobre a questão do, do, dos eletrodos, sabe? do posicionamento de eletrodos. É, a gente também usa né, a motorização neofisiológica intraoperatória para facilitar essa localização né, mais adequada do, do, do posicionamento dos eletrodos. Mas é, o eletrodo tubular, né, nós que, que fazemos por função percutânea, a gente tem uma certa dificuldade com isso, porque o tubular, às vezes, a gente não consegue uma cobertura diária que seja adequada. Né? Então, a, a Abate, é, como o, o, o eletrodo-inquático, a, né? a gente consegue fazer uma cobertura um pouco melhor. Então, para esses pacientes, principalmente para os pacientes que você tem uma, uma, uma experiência maior na pacientes com anectomia, né? eu já um colegas que é, nos ajudam a responder um pouco melhor. É, eles usam uma, algum tipo de estimulação específica para esse paciente que tiver uma abertura tubular que tem um pouco mais de dificuldade de abertura de área que o pessoal trabalha com isso se consegue trabalhar com, com uma, maior, uma maior amplitude uma maior, maior tentar economizar um pouco mais de pressão isso é a minha, a minha dúvida que eu gostaria de deixar para o pessoal poder ajudar aí tá é, nessa no um aumento da, da, da abertura de área para esses pacientes tá? É, é, pessoal, antes... Antes, deixa eu ver se o, o Tiago consegue responder. Tiagão, abriu o microfone, né? Obrigado. Isso, eu que agradeço. Então, uh, eu acho que, se você olha... Essa pergunta é muito interessante, né? Que é o que vale mesmo, aí no final da aula, assim, o que, que você usa mais, né? Se o Zé sabe colocar isso muito bem. Eu acho que, assim, se você olha os trabalhos, né, você tem três ondas... Que, que tem um resultado mais interessante, né? Assim, que tem os trabalhos mais consistentes, principais, né? Que é o Evoke Potential, o Closed Loop. A gente, eu não tenho experiência nenhuma com isso, né? Parece muito interessante o da Saluda. O, o, o High Frequency, né? 10K, que é o Senza. E o DTM, né? Foram as três principais. O Sunburst também tem tem uma resposta melhor catônica? tem. Mas se você olha nos trabalhos, é discretamente inferior, né, Berna, assim, do ponto de vista de melhora, né, de bons respondedores, de respondedores, você olha isso. Agora na prática, só que, só que o Sam Burst, ele é extremamente replicado, né, se você for ver, já o Senza, não, né? Então, tem tem várias, dá para falar horas sobre os estudos grandes, né? Mas é o que você falou, né? Ah, é é como ficou, ficou Kátia, abre o microfone do Tiago enquanto isso também Bem, Por gentileza parte. aí voltou Tiagão vou falar aí. então exato né tem isso também né tem mais estudos né? e tem mais pacientes é. mas quando você pesa assim a essa questão do não recarregável né no dia a dia do paciente faz faz muito sentido às vezes né assim o que a gente pega então a eu creio que né, o que a gente tem de disponível eu tenho alguma experiência com DTM tem uma resposta muito interessante o problema é que ficar recarregando eles vão lançar o não recarregável agora né parece que em agosto se eu não me engano que é o Vanta lá que vai chamar é. aí talvez a gente vai poder ter um poder de comparação maior né com, com que a gente tem de não recarregável burst com o que a gente vai ter de não recarregável de DTM e aí a gente vai ver as opções etc é lógico que a maioria dos meus pacientes também segue no burst eu acho que é bastante interessante mas não sei será que a gente a gente tem que testar um closed loop para ver né será que um closed loop também não não tem uma resposta talvez superior né e e o closed loop e... ele é percutâneo Oi! É. então eu acho que seria é uma questão Clos a se levantar A nossa realidade hoje é dpm burst né não, tá e algumas e outras é... formas de onda que tem menos evidência. mas Eu, eu, tenho, eu tenho engraçado, eu tenho essa dúvida, porque apesar do, do, dos trabalhos falarem bem do, do tônico, é o que o Tiago falou, na minha percepção, eu não tenho essa mesma. É, é, encontrado na prática, eu não encontro esses mesmos resultados. Né? E aí eu acho que, é, Leandro, você precisa aceitar aí a, a abertura da câmera da, da Kátia. E vamos ver aqui hoje. O Mil ia falar alguma coisa? Fala aí, Mil. O Clôsio tem é interessante. O Clôsio tem é interessante. É... Não, tá, tá. Eu tô com Obrigado. Ah. Eu, o é bem interessante por causa dessa questão da, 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 da impedância da, da medula, da dura máter, né? Então, assim, às vezes a gente tem pacientes que você é, é, oscila muito, essa, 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 durante o posicionamento do paciente, oscila muito a intensidade do choque. Então, às vezes, algum paciente que ele, ele tá em, em em, em banho e, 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 e mesmo assim ele passa a sentir isso, passa a incomodar o paciente. Né? Então talvez é, é até faça assim, até a aceitação para alguns pacientes. Tem dificuldade com alguns pacientes exatamente por causa disso. Né? Dependendo do paciente ele, ele deita à noite para dormir e ela, a estimulação passa a incomodar né? Então esse é, um, é um problema realmente. Né? É interessante isso, essa tecnologia. É. O bernardo e você vê isso na prática você porque eu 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 Tiago aqui e mesmo aí tá olhando abriu o microfone é, é, se você vê alguma vantagem no tônico sobre uma onda como o burst por exemplo você vê isso na prática Pô, alguns pacientes como o André falou eles querem ter certeza que a terapia está funcionando então eles querem sentir então, Esse, o André eu, falou foi muito bem, foi muito bem dito. Mesmo. É, é isso foi demais. bem colocado. Eu tenho pacientes que eu deixo mais de uma programação. Então, eles usam um burst cíclico com um gasto mínimo de energia. Alguns dias, que eles têm uma, uma percepção de dor um pouco maior, eles mudam a programação, colocam uma tônica. É, ou colocam um burst não cíclico. Então eu deixo o paciente usar no controle do, do programador dele várias programações. É, é, é difícil ter um paciente que eu tenho só um programa e eu não deixo ele ter a opção de, de mudança. É difícil. Não sei se vocês usam isso como deixar uma programação de resgate. Não, eu, eu uso frequentemente. Eu deixo como eu. o paciente pensa assim, é, como se fosse sei lá eu algo mais relaxante ou para ele intercalar a terapia. Aí eu entendo eu entendo isso. Eu falo para vocês, dentro da minha prática, eu vejo uma, uma ordem bem diferente. Eu vejo, tipo, 10% preferirem o tônico, mesmo em quem já experimentou o tônico primeiramente e depois passou por burst. Eu não vejo essa equivalência ou mesmo soberania do tônico. Porém, a, a presença dos dois, você também falou de uma maneira muito brilhante. Eu acho que é muito bom porque o paciente gosta, parece que, que tira, quer para um. Quebra um pouco naqueles dias que ele acorda com mais dor. Ou ele trabalhou demais, mexeu muito naquele dia, forçou muito a coluna. Parece que melhor fazer o Tônico, O né? Leandrão quer falar alguma coisa aí, meu amigo? Bom, é você já falaram, sobrou muita pouca coisa para eu falar, né? Mas assim, é o que eu, na verdade, o que eu vejo na minha prática. É que realmente os casos que a gente tem usado, eu estou com alguns casos de DTM. Uhum. É, é uma forma de estimulação ainda nova, eu não tenho muitos casos ainda, mas a princípio eu estou vendo um resultado bastante interessante no que se diz respeito à dor lombar. Que eu vejo também isso no, em relação ao burst. É, aqui, aqui no Nordeste, assim, cada. O grupo tem um, uma preferência, mas é, os meus pacientes, muitos deles, eles preferem a parestesia, você acredita? E aí, assim, é, é uma coisa bem individual mesmo. Mas em relação à estimulação, eu tenho, acho que essas formas é, mais modernas, como o Burst ou, ou mesmo DTM, a gente tem conseguido melhorar um pouco mais a lombalgia. Porque nas formas tônicas, realmente, assim, principalmente você vai ver no longo prazo essa a, a dor lombar, ela melhora muito pouco, pelo menos na minha prática. Não sei aí de vocês, mas eu acredito mais uma vez, viu, Mônica, Parabéns pela apresentação. Foi uma, uma revisão aqui bem, bem completa. Parabéns aí. É, é, pessoal, eu queria colocar uma pergunta aqui da Cecília. Que ela está com o microfone fechado, mas é uma colocação muito interessante que eu ouvi de vocês. A gente também tem lido os trabalhos aí do DRG de T12, bilateral, ou até associação desse T12 com o medular. Se vocês têm alguma coisa a acrescentar disso, eu não tenho uma prática disso diária, não era para isso que a gente usava o DRG quando eu comecei a fazer fora daqui, no Brasil, e hoje a gente ainda não tem essa prática o que, que vocês é. têm aí para aqui no, aqui no, no nos Estados Unidos você a maioria dos, dos seguros eles aprovam só implante de dois eletrodos de DRG. você, você tem dois para usar é, o, o, alguns trabalhos aí do, do, do próprio Timothy Dear é, eles têm utilizado DRG t 12 l 2 para pegar toda a região lombar né na minha no meu entendimento se você pudesse usar quatro eletrodos, que o, o, o gerador comporta, né, seria legal, porque aí você usa T12L2 bilateral e, e seria uma opção ótima, na minha impressão, para dor lombar. Mas aqui você tem uma limitação. Então, eles usam ou é, L2S1 para pegar lombar e perna, mas é unilateral. Essa é a grande limitação, na minha, no meu entendimento, do, do DRT. Para síndrome pós-anonectomia com dor lombar e pernas. É, o medular, se você colocar um medular bem colocado, ele vai pegar tudo. Então, a minha preferência primária para síndrome pós não é DRD, é medular. Agora, se é uma dor de membro, uma síndrome complexa dor regional, aí eu concordo que já é a primeira opção o DRD. Né? Vamos ver o, o Zé e o Thiago. É essa é a impressão né? que eu também tenho. Vou ver, Tiagão, fala aí o que você pensa também. Então, é, esse, essa questão do DRG e L2T12, né? Que é uma pergunta excelente aí da Cílio. É, tem uns trabalhos que mais encoraja isso é o Kenneth Chapman, né? Ele é entusiasta do DRG de uma maneira geral e ele até tem uns, uns trabalhos publicados mostrando que a referência ali da, de todas as fibras lombares, inclusive correlação relação com o sistema autonômico se daria mais em T12 do que em L2 em si, que é aquele gânglio que a gente faz pulsada para bloquear, né, para dores discogênicas, etc. E nesse caso talvez T12 fosse um melhor alvo do ponto de vista de neuromodulação. Ele publicou, é, ele fez alguns, uma série de casos não necessariamente relacionado com a síndrome pós mas para lombalgia em si também, né? É, não só síndrome pós-lamiectomia. E teve respostas interessantes. Tem uns trabalhos, eu, eu já vi, de DRG de L2, que a resposta é um pouco parecida, para si no pós-laminectomia mesmo, que é o tema, que a resposta é parecida com o que a gente tem com o medular, né? Então, acho que assim, não vejo também uma coisa diferente do que a gente tem agora nas nossas mãos, principalmente com essas formas de onda não parestésicas que estão focando mais na dor lombar, residual, em vez da dor reticular, né? Então, eu não vejo isso. Mas é, é, é interessante essa questão, né? É, não, tem, não tem comparação a longo prazo, mas é uma coisa para a gente ficar alerta, né? Se você tiver, sei lá, a gente usa DRG para resgatar paciente com eletrodo medular, né? O meu primeiro caso de DRG que eu fiz foi um assim, do completo regional de joelho, que o paciente ficou quatro anos muito bem e depois teve tolerância, e eu, isso com dois impulsos diferentes no medular e eu consegui resgatar com DRG. Né? Será que para frente? Né? Não dá para falar isso agora, não tem trabalho, falando nada disso. Mas a gente sempre fica um pouco empolgado, né? Com opção a mais, um paciente, sei lá, que ele, se ele faz tolerância a longo prazo, mesmo com um estímulo não parestésico, será que um Drg seria um resgate para esse paciente? Acho que é uma coisa para se pensar, né? Mas muito, muito, legal a pergunta da Cecília. E, e uma, e uma, acho que para a gente finalizar, pessoal, que daí tem o Jean que está lá na Borgonha. O horário adiantado dele é à noite. É, é, eu vou eu vou só fazer mais uma colocação. Eu tam, nós também temos, acho que, dois ou três pacientes com DTM ainda para síndrome pós-laminectomia e parece bastante interessante a programação. E eu queria ouvir também de, no nosso foram de bons resultados. Excel, vou dizer excelentes resultados. Eu não sei comparar os outros casos que a gente tem com burst, outônico, e, e e mas eu queria ouvir um pouquinho de vocês a, dentro da prática de cada um da mesa se, se tem também o se, se, o que que vocês obtiveram nisso por gentileza viu pode começar <laughs> Bernardo, você que é o convidado mora aí a experiência com o que né? aqui. O Não, DTM tem... DTM é tem poucos casos com DTM e e parece, é o que eu comentei, parece que funciona. Né? É, sobre a estimulação glial, é, não acho que seja uma exclusividade do DTM. Eu acho que a gente faz estimulação glial desde a tônica do, do Synergy, lá no início da, da neuromodulação medular. E a diferença é que essa variação de frequências que você. É, coloca para o paciente. E outra, vou falar uma coisa, eu tenho pacientes com estimulação tônica sublimiar há muito tempo, que está bem. né Então, não quer dizer que a, a, a estimulação sublimiar da DTM é uma coisa é, assim que não havia como fazer sublimiar na tônica. E funciona. É, é, eu tenho poucos pacientes, a gente tem dois pacientes nossos usando só DTM, e estão muito bem. Não pretendem mudar Agora, eu não consegui resgatar. Eu tinha paciente refratário, sabe, difícil de tratamento, que eu tentei resgatar com o DTM, não consegui. Eu, eu acho que também. Ah, é, eu lembro de uma menina, não estou lembrando, mas eu acho que tem dois pacientes também que a gente tentou, nenhum dos dois funcionou. Então. E eu tenho alguns pacientes que eu mudei a terapia para burst e funcionou. Entendi. Então, eu tá eu tenho pouco tempo de experiência, não posso falar muito sobre dinheiro. É, é o que todo mundo tem, acho que no Brasil. Aqui, tem aí, fala aí, Mil, quer falar alguma coisa? Tá bem também? Tá fala, fala Tiagão. Está aberto o microfone? Não. Fala, Leandro. Fala, Leandro, você aí, enquanto a Cátia abre o Tiagão aí. Ah, eu você tem eu tenho um caso de DTM que você me contou, né? Conta para nós. É. Né? Eu tenho, eu tenho uns, sete, uns seis, sete casos. É, e assim realmente eu observei uma melhora muito diferenciada em relação à lombalgia que eu não observava no tônico agora é, isso você também observa na, no boost aí realmente assim é uma terapia que eu acho que era interessante mas eu não, a, a quantidade de casos é muito pequena para a gente emitir uma opinião mais assim mais precisa né? Vamos ver, vamos ver se liberam o, o, o Tiagão. Para quem não sabe, é um, é... conta um pouquinho para quem não sabe, Bernardo, o que é a do DTM aí para a gente. Então, o DTM, como eu, eu tinha falado, é uma estimulação que a Medtronic acabou lançando né, com o gerador deles para estimulação percutânea na altura medular T9 e T10, em que eles fazem alterações de frequências né, de 20 Hz com alterações maiores e subliminares e alternando polos e largura de pulso ah, com o argumento de que você não faz uma tolerância do, do, da estimulação e você promove uma estimulação glial então por isso que ele chama estimulação é, é, a, multiplexial de, é, de alvo diferencial então eles fazem vários é, é, Vários recrutamentos celulares, vamos dizer assim, né, com essa estimulação intercalada né, nessas diferentes frequências e larguras de pulso, que teoricamente daria menos tolerância, não daria parestesia e teria uma efetividade, como teve no estudo, e já e o DTM já tem também resultado a, a um prazo mais prolongado de resposta sustentada. Né? O Valerro publicou aí, eu conversei com ele, ele deu uma aula para gente. Conversei com ele sobre o DTM em ele todo placa e não está ainda uh, definido, mas é possível fazer também essa estimulação com eletrodo em placa. Né? Mas não é o que está publicado. Tiagão, fala aí. Não, mas eu acho que Bernardão já, já aprendeu. Eu tenho pacientes com DTM também, acho que a resposta é bastante interessante. Eu acho que o que limita é ficar recarregando. Se tiver o um não recarregável, aí eu acho que a coisa vai, vai ficar interessante. Mas eu acho melhor a gente seguir com, com o chefe lá, lá na Borgonha, porque agora é mais interessante. Então tá bom, pessoal, vamos, vamos, vamos abrir aqui para o Jean, que é o nosso, nosso convidado também internacional, igual o Bernardo aí. Ele vai falar o prazo dele aí de, de uns minutos aí do. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue contato com o Jean. Jean, você precisa aceitar a mensagem da Kátia na tela, por gentileza. Ok. Opa! E aí, tá meu ouvindo. amigo? Estamos ouvindo Tudo muito bem? bem. Muito bem, Jean. Um prazer gente, você que aqui. Você sabe que a gente é, tem, fica bastante feliz com a sua presença. Todo mundo está aqui ansioso para ouvir suas palavras, viu, meu amigo? Você é um guru aqui do, do, do vinho, é uma das pessoas, pessoal, que, que eu conheço que mais entende de vinho. Eu nunca vi degustação a cega, ser matado, assim, o ano, a, a região, a vinícola, tudo é como ele. Impressionante, já. Muito bem-vindo, viu? E além de tudo, é um irmão de corrida, né, já? É, os amadores do treio. <laughs> Muito bem. Bem-vindo, meu amigo. A, a, a sessão agora é toda sua, viu? Bom, que joia. Eu tenho quanto tempo? Muito obrigado aí. Nós temos geralmente aquele tempo que eu te falei, de 15 minutos. 15 minutos, aí, Tá bom. Perfeito. Tá? Bom, primeiramente, prazer enorme é, estar falando com vocês. É, agradecer bastante o, o José Luiz, que vem se tornando cada dia aí um, um amigo próximo, depois de, de ter sido apresentado, ter vindo participar de uma palestra minha, uma palestra de degustação em São Paulo. E, e aí continuamos o contato. É uma pessoa do bem, pessoa maravilhosa. E parabenizar a palestra do, do Dr Bernardo, que gostei bastante, apesar de não ser tão técnico. É, tem uma certa ligação com a, com a, com a medicina no âmbito vinho. Né? Eu sou responsável aqui na Europa pela. Quem tiver interesse também. Esse é um prazer apresentar para vocês, até porque estamos indo ao Brasil para um congresso ano que vem, é, a parte de vinhos da NMS. Eu sou responsável, que é a Associação Nutricionista Mediterrânea Santé, que é uma associação fundada na Universidade de Dijon, é, voltada à defesa da alimentação mediterrânea e seus benefícios. Logicamente, o vinho está incluído. Então, quanto a, ao, ao assunto dor é, temos pouco, poucos estudos eu acho que o vinho aí ele não tem muita interferência a não ser eu acho que na questão é, do, da parte estresse né? eu acho que seria algo é, relaxamento, mas não tanto a função principal do vinho eu acho que não, não deve jogar é, tanto na parte dor que seria o, os antioxidantes então eu sou um defensor do antioxidante na verdade falar de vinho para mim não existe sem falar de antioxidante e, e hoje nós estamos no mundo até como o Bernardo citou é, eu sou um defensor também da de toda a frente do slow né, seja do slow food seja do slow wine e, e eu trabalho é, com uma, uma situação que hoje impede os profissionais do vinho de fazer o verdadeiro vinho. Então é muito triste o que vem ocorrendo. eu posso dar um número para vocês que vai deixar vocês muito tristes, mas é saibam que 95% dos vinhos que vocês consomem não pode ser considerado vinho. Tá? Então hoje um vinho para ser vinho ele tem que ser complemento alimentar é o que trouxe até nós, esse produto até a nossa geração. Ah, então, imaginem aí dois mil anos que foram destruídos nos últimos 30. Ah, então, nos últimos 30 anos, o vinho passou de alimento para ser ego, status e prazer. E essa é a minha defesa. Tanto que hoje, vinho, no Brasil principalmente, eu fico abismado como as pessoas se diri dirigem ao vinho, não se fala mais a palavra vinho, se fala a palavra rótulo. Né? Então, tomei um rótulo. Então, quanto custa esse rótulo? Ou então, peraí, é, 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 aonde chegou né, a situação do vinho? Então, eu produzo vinho também, é, aqui na Borgonha e também na, na, no Brasil, né, em Santa Catarina, na altitude. Então, sou um defensor do vinho de guarda. Porque vinho de guarda, vinho de guarda não é, não é nada ligado a ego, status e prazer também. Não é nada de ó oh, um vinho de guarda deve custar caro isso aquilo. Não, vinho de guarda é o vinho. Todo vinho é vinho de guarda desde que seja vinho. Porque desde que seja vinho, porque um vinho é, a partir do momento que que ele é feito como se deve, é, vocês vão entender rapidamente do porquê ele foi destruído um vinho de verdade tinto, tá? Vamos falar de vinho tinto. Já falo para vocês também que infelizmente o vinho branco não é vinho, tá? É vinho, mas não é o vinho alimento. Então saibam que aqui na França, por exemplo, em Champagne, um produtor de Champagne não bebe Champagne. Ele exporta Champagne. Né? O vinho que ele bebe mesmo, um produtor de Champagne, é um vinho tinto de qualquer lugar da França, mas um, um verdadeiro vinho tinto. É só no vinho tinto que nós temos o potencial antioxidante, ou seja, é só o vinho tinto que fica em contato com pele, com semente, e antigamente, no método ancestral, até com os engastos, que é onde nós temos os óleos fenóis. Esses óleos fenóis, que precisa ser feito como uma maceração longa para ele ser dissolvido no vinho. E quando eu dissolvo um óleo fenol no vinho, principalmente. O novo mundo, o consumidor moderno, que não vem de um país vitivinícola, como a América, como o Brasil, como, enfim, China, toda a Ásia, países que não são vitivinícola, eles abominam, através da ditadura do paladar dos ingleses, o que nós temos que ter em um vinho, que é taninos altos e acidez alta. Então, isso é muito ruim. Foi aí que os americanos doutrinaram vocês através do sweet na alimentação. Então, desde pequeno somos a geração Coca-Cola e hoje a geração Kinder, geração Nutella. Você precisa de o que mais se fala hoje no vinho? Um bom vinho tem o quê? Fruta. E eu posso falar para vocês que um vinho frutado não é vinho. Como não é vinho? Porque vinho não é para fazer tintinha em pub, vinho é para se alimentar. Então, se você pegar um filé, pegar uma colher de geleia e colocar em cima do seu filé eu quero ver quem vai comer com prazer. E aí vem a questão: como você harmoniza a sua carne com vinhos frutados? Né? Agora, se eu pegar um molho de cogumelos e colocar em cima da minha carne, vai ficar melhor, né? Então é isso. por isso que nós precisamos de vinhos autênticos e verdadeiros. Vinhos autênticos e verdadeiros são ricos em antioxidantes. Se ele é rico em antioxidante, ele não oxida. Se ele não oxida, ele vai envelhecer. E quando o vinho envelhece, ele confita e aí ele ganha aromas terciários. Aromas terciários são cogumelo, caça, sangue, couro, e é tudo isso que vai perfeitamente harmonizar com a minha alimentação. Tá? Então, é lógico que a alimentação mudou também, né? Antigamente, principalmente país países vitivinícolas, a alimentação era caça, era tudo. Hoje você, você vai num três estrelas, você come mais açúcar, espuma e gelatina do que comida. Então, também mudou para harmonizar com isso somente vinhos modernos. Né? Aí você vai ter que entrar com baunilha, com fruta, com geleia, com tudo que vendem hoje nos vinhos modernos. Então, hoje a indústria do vinho ela já interfere nisso, ou seja, eu não extraio esses óleos fenóis. É aí que o vinho deixa de ser vinho-alimento, porque o vinho não pode ter a e acidez. Depois a segunda forma de destruir isso é fazendo a filtração. Então eu filtro por? Quê? Porque o americano, o inglês são quem, é quem dita o mercado do vinho para eles Dr Bernardo confirma para mim ou quem tem contato com os Estados Unidos para um americano, primeiro fator, primeiro fator de se julgar um vinho. antes do aroma e, e do sabor é a cor. E, e um vinho de verdade, a cor dele é turva, ele não tem que ter uma cor brilhante. Tá? E aí, se eu fizer uma boa sedimentação, se eu fizer... Por isso existe o decanter. Bom, mas aí é um outro assunto. O doutor José ele participou, ele viu como do, o que é realmente decantar um vinho. Não é nada do que fazem e do que vocês, infelizmente, hoje fazem. Né? airar um vinho, muito menos. Essa história não existe. É, aerar um vinho, você sabe por quê? Porque não está pronto. Ok, vocês comem banana verde? Então, não existe aerar um vinho, guarde. Né? Não existe aerar um vinho. Decantar é outra coisa, decantar é na garrafa que nós decantamos um vinho. E para decantar um vinho, o que é o verbo decantar? Vocês todos sabem que o verbo decantar, dentro da química, da física, é fazer um, sedi um, um, um sedimento, fazer uma propriedade sólida, sedimentar dentro de uma propriedade líquida. Se eu estou numa pizzaria e chega o cara com vinho 2020 lá, um contitor, e joga dentro de um decanter, ele está decantando o que se eu não tenho sedimento sólido algum dentro desse vinho. Então, isso não é decantar. Então, decantar só decantamos vinhos de verdade, ou seja, que não foi filtrado. Representa só 2% do vinho mundial. Então, se esse vinho não foi filtrado, automaticamente eu não eliminei os taninos, porque a filtração elimina os taninos também, 80% da capacidade antioxidante do vinho. E todo o ácido tártico, ou seja, acidez. Aí eu torno um vinho no mesmo ano palatável, times money. Se fosse um vinho de verdade, só após 10 anos ele iria me dar prazer. E aí sim eu vou criar esses sedimentos, que é ácido tártico juntamente com taninos, que vai cristalizar, como vocês veem nas garrafas de vinho que tem aquele cristal. Em vinhos, quanto mais o vinho é autêntico, mais esses cristais são finos, como uma borra de café. Mais eles são grossos, mais o vinho é tecnológico. Tá? Então fiquem atento a isso. Então, é, eu busquei, eu tenho na minha palestra Vinho e Saúde, é, que é muito interessante. Quem tiver interesse, quando estiver no Brasil, é muito bacana juntar uma turma para ouvir. Toda essa história é, que, eu, que, que eu chamo, essa minha história eu chamo do que é o vinho, né? Nós não temos tempo para isso, mas eu busco lá no início da vida na Terra o aparecimento do, da molécula do tanino, No né? plâncton. Ou seja, o tanino é uma simples defesa. Nós estamos aqui presentes hoje por causa dessa defesa dos vegetais, né? Então, é através desse antioxidante que os vegetais foram salvos, essa célula foi salva da oxidação e da disparição, porque ela vivia com oxigênio, que era a sua inscrição, em excesso no oceano. Então, ela precisou lutar, foi a física quântica que fez, o desejo de viver, né, vida, né, predar e sexualizar, que é a essência de, de tudo, é, que fez é, a, a célula vegetal continuar, e nós hoje, que somos uma célula, dizemos avançada, mas eu tenho minha teoria que nós somos a célula animal, ela é atrasada, porque ela é a última. Né? Então, as árvores, sim, tanto que ela vive mil anos. Nós estamos discutindo, acabamos de fazer uma, de vocês fazerem uma discussão sobre como a pessoa passar dos 80. Né? Então, nós somos células burras, somos células últimas, né? e, enfim, e os últimos seres aqui no planeta. Então a célula vegetal, a, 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 as plantas elas ganharam essa sabedoria, essa defesa que é o antioxidante, e, e a célula animal depois aprendeu a comer esse antioxidante, né? A roubar um pouquinho. Né? E aonde que nós roubamos? Nós roubamos dos bebês da planta, porque a planta a única, ela não tem garra, ela não tem urro, ela não tem nada como para defender o seu bebê. Então a forma que ela criou. Para defender o seu bebê, foi jogando para ele toda a capacidade antioxidante. Por isso que nós sabemos que são nos grãos que nós temos hoje uma boa alimentação. E o vinho não é nada mais nada menos que uma extração de bebê da planta. Então, se eu não deixo em contato com a semente, com a pele, o, o meu mosto por bastante tempo, eu não tenho diluição é, necessária de óleos fenóis, de antioxidante. Por isso que hoje você pega um Pinot Noir daqui da Borgonha, por exemplo, você o Pinot Noir de hoje em dia, ele é o rosé do passado dos antigos aqui. O Pinot Noir, o próprio nome fala, noir negro, um verdadeiro Pinot Noir ele nasce negro. Se ele nasce rosadinho, aquela cor bonitinha, esquece. Se ele é frutado, esquece também. É química, tá? Pinot Noir não é uma uva delicada, não é uma uva, uma uva feminina, não é um vinho levinho, não é nada disso simplesmente transformaram nisso há pouco tempo atrás. Tá? Mas os pinôs com método ancestral é outra coisa. E ele vai ganhar essa capacidade de leveza, de sutilidade, de potencial aromático, tudo isso, após 20, 30 anos. Por quê? Porque ele era rico em antioxidante, ele resistiu ao tempo, e aí ele confitou. É como uma sopa. né? Vocês preferem uma sopa que eu vou fazer em... 15 minutos jogando um saquinho de sazon, ou uma sopa da vovó que está três horas ali com o subuco, né, cozinhando, e aí, aí você vai ter toda a extração e todo. O vinho é igual. E é o que o Dr Bernardo falou: nós estamos no mundo rápido. Então, destruíram o vinho, infelizmente. Então, o conselho que eu dou para vocês é de, de estarem atentos simplesmente vocês conhecem a indústria, conhecem o sistema né, da farmácia e da alimentação, o vinho não ficou de fora. E o vinho lobby é muito maior, por quê? Porque no vinho você tem grandes bancos, né, produtores de vinho, que vocês conhecem bem, não precisa citar nomes, são bancos a nível mundial hoje que possuem as maiores vinícolas do planeta. Então, é, é realmente lucro. Fazer lucro. E o lobby é de não colocar o que tem lá dentro, porque você tem hoje mais de 50 componentes químicos e o lobby é simplesmente colocar fermentado de uva fresca. E não é. Hoje, no mínimo, uma goma e uma levedura aromatizada vai ter. No mínimo. Aí vem depois ácido tático, vem enzimas, vem. Enfim, mas nós temos mais de 50 componentes químicos hoje utilizados na indústria enológica. Né? Aí vem o fator sulfito. Sulfito não tem problema algum. Esse papo de vinho natural é tudo balela. Vinho natural é vinagre, porque os sulfitos romanos já usavam. E a é enxofre não tem problema algum. Você sabe muito bem: se nós comermos uma, uma maçã após duas semanas, ela vai estar tá carregada de sulfito e vai te dar dor de cabeça. Então, isso, o sulfito ele é natural. O, o que temos que ficar atentos é a quantidade de sulfito. Então, a indústria, para fazer com que esse vinho viaje, fique numa gôndola de free shop, um vinho industrializado, enfim, um champanhe moderno hoje, industrializado, ele precisa três vezes mais a capacidade de sulfito. Então, nós passamos aí num vinho branco de o normal seria 40, 50 miligramas por litro, a gente passa aí para 150 miligramas por litro, e aí sim, vai fazer mal, vai dar dor de cabeça, vai dar refluxo. Né? E é aí que as pessoas julgam... É, o vinho branco ou o champanhe, ah, me dá dor de cabeça, é isso aqui. Então, o único componente químico que podemos ter num vinho é esse, o sulfito. Do restante, mais nada. Teria que ser vinho, teria que ser uva. E para fazer vinho com uva somente, hoje é tempo, é muito trabalho, é atenção, é como cuidar de um jardim, é como fazer a sopa da vovó. Né? Então, é isso. É, eu. Eu fico muito feliz com esse convite. É, quem sabe um dia fazemos algo mais humano e, e vinico na realidade, ou seja, com degustação, né? porque vinho só no, no papo não é nada bacana, nada agradável. Aqui na Borgonha também, sintam-se bem-vindos, se um dia aparecerem por aqui, vai ser um prazer enorme. Eu tenho uma agência aqui que recebe profissionais e turistas é, para apresentar a, a Borgonha, o verdadeiro vinho da Borgonha. Né? Eu sou escritor do livro Vinhos da Borgonha, pela Melhoramentos, né? que é o único livro que explica a Borgonha na língua portuguesa. Tá? É uma pena que a Melhoramentos encerra, encerrou as atividades agora, no começo do ano, então nós estamos buscando outra editora. Bacana, e, gente, bacana. É, é um prazer enorme. Né? Grandes vinhos aí no Brasil que eu seleciono, se tiverem interesse... Eu, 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 ia, eu ia, nós temos que fazer as perguntinhas para você também. senão acho que só o Bernardo tomou perguntas aqui, não? Porque, então, vamos lá. Eu estou à disposição. Você, você nos aguçou, nós temos pouco tempo na plataforma, mas eu queria, eu queria saber assim: o brasileiro vai ao supermercado aqui no Brasil, esse tal vinho de verdade, o que, que ele pode buscar? Existem opções? O que, que você, o que você colocaria para ele? Para ele pensar. É... É triste, é triste. Isso no mundo todo é muito triste. Né? É difícil. Muito difícil. A nível Brasil, você tem que bater nos pequenos produtores. Né? No, uh, eu, eu, eu fico muito mais com vinho de um pequeno produtor de Santa Catarina, do sul do Brasil, do que um vinho argentino e chileno, né? que chega no Brasil. Né? Então, sair desse preconceito. Né? É, vinho de verdade ele não é gostoso. Não, e o nariz não é frutadinho, não. Ele é duro, ele é tânico, ele é. Aí você, aí você vai ter na frente do grande vinho. Quer que ele seja melhor ainda, guarde. É. Saiba que você está bebendo um vinho 2019, 2020, já hoje, é... ele precisa ser guardado. Né? Pode te dar um certo prazer, pode, mas não é. Agora, o lado benéfico para a saúde sim não tem problema os taninos a parte antioxidante vai ficar no vinho eternizada ela não diminui tá? talvez a sensação de tanino ela diminui porque ela se esconde né? então nós temos a polimerização dos taninos que é com oxidação é o que ocorre na barrica a microoxigenação então ela ocorre também na taça por isso que um vinho dizem que ele melhora quando oxigena tá? É o efeito polimerização desses taninos então é difícil muito difícil busquem pequenos importadores não fiquem na mão dos grandes importadores porque o grande importador ele vai trabalhar com a indústria porque ele vai trabalhar com a indústria do vinho porque se ele coloca numa rede sei lá uma rascal da vida o vinho dele na carta tem que ter todo ano aquele vinho o pequeno produtor tem ano que não tem vinho tem ano que é, que, que que a chuva que a granizo o boi não tem. Como ele vai trabalhar com um pequeno que vai avisar para ele: Ó, esse ano eu não tenho. Não, mas está na carta de um grande grupo, você tem que arrumar. E foi assim que o, que o vinho foi se modificando através do volume. Né? Vi... Já... É que perdão. Ah. Cortar você, mas aproveitar uma outra coisa. Aí, aí na, na França, você tem esse vinho especial aí, que você fala com a gente, de custos variados. Mas você consegue fazer uma, uma um supermercado do mercado com vinho desse em torno de, de 10 a 15 euros com alegria. Você sabe sim. bem disso. Né? Sim, sim. Isso, isso daqui o mundo inteiro não tem. Talvez o, o Bernardo tenha um pouco mais isso no supermercado. Né? Agora, uma, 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 outra, uma outra pergunta para você: a gente percebe que não precisa aquilo que você falou, não ser, o marketing. Você às vezes desconhece o vinho, e uhum. você pega um vinho aí da região de 50 anos e o vinho está maravilhoso quando abre. Isso aí só a gente que tomou e veio acredita, porque ninguém acredita nisso, é maravilhoso. Então, uhum. uma, uma outra pergunta para a gente conhecer geograficamente um pouco e daí talvez encerrar: e tanto a explicação do porquê esse vinho deve estar nessa maneira de fazê-lo, né? perdurar tanto, mas eu queria que você definisse um pouquinho. O limite da Borgonha geograficamente para gente na nossa cabeça aí. como por onde uhum. ele vai, as, as principais regiões, as cidades o que, que você Sim. coloca aí para nós é a Borgonha é uma região que está é, setentrional, então ela tá no, no, no centro da França e automaticamente ela faz os melhores vinhos do mundo por uma simples razão, né? Nós precisamos de equilíbrio. Então, se a França é julgada como fazer grandes vinhos você imagina que a borgonha está no equilíbrio total. Então, se o norte da França faz os melhores vinhos brancos, por conta da, do frio, da, da acidez, o sul da França faz os melhores tintos, e automaticamente a borgonha faz o melhor tinto, o melhor branco. Né? O melhor Chardonnay, o melhor Pinot Noir, os melhores vinhos do, do planeta. Então, é por conta desse equilíbrio. Tá? Então, nós temos aqui cinco regiões, rapidamente falando, Chablis, Côte de Nuit, Côte de Beaune, Côte Chalonese e o Maconé, divididos em quatro apelações, que é regional, village, premier cru e grand cru. Isso não significa qualidade, tá? Isso significa para que situação tem um vinho. Não é que um regional um village é inferior a um grand cru, ele só tem um momento especial para aquilo. Não é porque você é milionário, porque você pode comprar um Grand Cru, que você vai fazer um churrasco e abrir um Clos de Lambre. É uma falta de respeito até com os ancestrais, com os produtores desse vinho. Tá? Então, cada vinho tem sua posição e sua situação. Então, no piquenique, eu abro um borgonha Simples. Num, num jantar, eu vou, vou, vou preparar o meu fazão recheado de trufa, eu vou abrir o meu Grand Cru em silêncio, em harmonia, em oração. Então, é, tem o lado cultural do vinho também, que eu faço questão de mostrar ao Brasil sempre. Né? Vinho não é produto, não. Vinho é cultura, é tradição e tem o porquê das coisas. Como fazer na hora exata e quando. Não é ter dinheiro e falar, eu comprei o rótulo tal. Postar no Vivino e eu sou o melhor do Instagram. Não é isso o vinho. Tá? Vinho alimento em primeiro lugar, cultura e tradição. Depois vai vir o nosso prazer. Uau, numa situação especial, eu tenho aquele vinho que eu guardei, aniversário do meu filho. Eu vou abrir o 1985 e ali sim, ali eu vou ter algo de todos nós vamos se conectar com, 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 com o além e vai ser uma coisa mágica. Mas no dia a dia, toma até no, no, no copo, na xícara, no café da manhã, meus ovos com o meu bom vinho do dia a dia, com meu antioxidante, com meu complemento alimentar. Tá? muito bom. Muito bom, já, já. Pessoal, é, hoje nós tivemos um dia aí especial demais, né? Participação aí de uma, uma palestra maravilhosa e essa finalização com o Jean aí falando da vida, né? Não só do vinho, né? falando Sim. da vida aí. E a slow food que ele comentou, né? Que é esse, essa busca as nossas raízes, né? Assim como na medicina, na comida, né? No vinho. Eu achei super legal. Muito bom. Quer finalizar viu, alguma coisa? Não? Pessoal, nós, graciosamente, quero de novo agradecê-lo. O Janta fez uma, um presente para os participantes aí. E o Foi feliz um prazer. sorteado. Um prazer enorme. Ah, meu Deus, você é maravilhoso já. Ó, e o feliz sorteado é o Luiz Fernando César. Então, um É um, é um presente. Vai ganhar coração. um Gamé 1999, um Gamé de guarda oh. que eu mandei 360 garrafas para o Brasil. Olha e isso. vou pedir, depois passa os dados que eu vou pedir para despacharem para ele. Maravilha, que pena que nós não ganhamos, moçada, olha isso. É. <laughs> Jean, fica com Deus, Bernardo, obrigado por tudo. Viu? Valeu, um abraço, Ótima gente. boa noite para todos, bom final de semana. Obrigado, obrigado. Tchau, boa Tchau. noite para todos, obrigado. Tchau, Tiago, André, Mil, Cecília, Leandro. Até mais. Tchau.